rozkazy majore. Rudí u Vladivostoku zastavili další naše vlaky. A navíc jsme dostali hlášení o menších šarvátkách s bílými. Zdá se, že nám docházejí přátelé. Prozatímní vláda trvá na tom, abychom tuto krizi zmírnili. Jejich plán zahrnuje obnovenou snahu o spolupráci s Bílou armádou. Máme jim pomoct zajistit říšské zlaté rezervy. Samotné zlato je momentálně v jednom vlaku a Rudí ho ostražitě hlídají. Máme tento vlak zabavit a získat jeho náklad, který bychom pak měli dovést do Novonikolajevska. Naši vůdci jsou přesvědčení, že zlato může posloužit jako zástava a přiměje Bílé, aby nám umožnili bezpečnou cestu nebo nám i pomohli. Naše spojka u Bílých, kapitán Korolev, se s námi setká na další stanici v Tatarskoje. Předá nám nezbytné informace. E voltamos com mais Last Train Home. O tempo não espera por ninguém. A situação está ficando caótica e uma moeda sólida é necessária para comprar a passagem de volta para casa. Nenhuma moeda é mais sólida do que ouro. E há um trem cheio dele em algum lugar bem à nossa frente. Infelizmente, o trem está em movimento, então o tempo para pegá-lo será curto e os vermelhos não vão simplesmente entregá-lo. E tem um limite de tempo para fazer a missão... E os inimigos são mais rápidos e agressivos. Que isso? Caramba! Seguinte, eu preciso de um vagão médico, né? Urgente. Aqui tem um. Vamos comprar. Mas eu preciso vender coisas, né? Madeira. Deixa eu vender toda a madeira pro inimigo. Isso eu... Caramba, eu preciso vender muita coisa pra conseguir... Caviar, cigarro, comida, metal, pólvora. 12 mil. Quanto custa um vagão? 14. Nossa senhora, vagão. Vagão, vagão. Aê, consegui comprar o vagão. Consegui o vagão. O vagão de medicina. Composição do trem. Vai você pra cá, você pra cá. Você pra cá. Você pra cá, você pra cá. Você pra cá, você pra cá. Pronto. O vagão de médico é aqui. Agora é o seguinte, cara. Sorte, hein? Conseguimos comprar. Vendi um monte de coisa. Madeira, erva, porva. Vamos lá. Eu vou ter que colocar uns personagens aqui pra trabalhar, né? Você médica... e você tem que ser alguém com nível alto de médico. Não pode ser qualquer um. Esquadrão. Eu vou tirar esse velho daqui, na moral. Essa menina é uma boa médica, mas eu vou tirar ela daqui. Eu vou colocar esse velho. Ô, oh, porra! Primeiro vem um, depois... Tá de noite agora, né? Tá, eu vou deixar uma médica sozinha. Eu vou colocar todo mundo machucado aqui. Caramba, tem um monte de gente com lesão, cara. Deu certinho a quantidade de gente com lesão aqui. Eu preciso de mais camas pra manter o pessoal trabalhando, né? Vou colocar esse velho aqui. Será que eu conseguiria fazer algo aqui? Aumentar o número de camas? Eu não posso. Eu tenho que fazer coisa de temperatura aqui. Vamos fazer. Pro vagão não passar frio, né? Caramba, você upou de nível. Vou colocar inteligência em você. Vamos ver o que eu posso pegar aqui pra você. Engenheiro, granadeiro, médico. Vou pegar médico, vai. Médico é uma profissão que fica em falta. Granadeiro e médico. Você upou, Maximilian. Você upou também, aleatório. Cara, o Maximilian. Deixa eu ver um negócio aqui. Funções. Cadê o Maximilian Drap? É o nosso snipa. Eu não vou conseguir achar, né? Ah, eu tô achei. Ele tem uns talentos novos. Vamos lá. Tira Recon. Coloca a zona da morte. Aumenta o alcance, dano e chance de acerto, mas limita o campo de visão. Eu quero realmente testar isso aqui. Tira distração. E coloca... Eu vou colocar reconhecimento. Eu tirei e coloquei de novo a parada. Camuflagem.
essas habilidades... Não, eu vou tirar reconhecimento, porque eu tô de camuflagem. Vou colocar distração. Ótimo. Agora ele é um batedor perfeito. O que que ele ganhou aqui? Sabe se mover sem ser percebido. O movimento padrão tem o som reduzido como modo silencioso. Dá pra usar ele como um batedor sem precisar ficar abaixado, né? Cara, isso é bom demais. This is very good, galera. Vamos lá, vamos acelerar aqui, ó. Ó, tem 11 personagens com frio aqui. Provavelmente eles estão no vagão de... Ah, eles estão trabalhando fora. Espera terminar aqui pra gente ir embora. Pronto. Ativa aqui, liga a calefação, GG. Tchu-tchu! Vagão de médicos. Tá todo mundo se curando aqui no vagão de médico. Agora sim a gente é... Agora sim a gente é gente. Tá, peraí. Eu preciso fazer um grupo. Eu preciso deslocar pra lá um grupo que tenha zelador e invasor. Pra poder invadir a casa dos outros. Esses caras aqui... Esses caras aqui são guerreiros. Esses caras não servem pra... Eu vou procurar aqui e já volto. Eu montei um grupinho aqui, galera. Sobrevivente... Invasor. Vamos lá. Alguém ainda tá se recuperando no esquadrão? Eu acho que tá. Acho que dá pra enviar. Envia ali pra cima que eles têm um bônus de verificação do local ali, né? Deixa eu ver o que eu posso buildar aqui. Vamos consertar o trem que tá todo quebrado aqui. Putz, não tem madeira. Complicado, né? Vamos melhorar a velocidade de reparos aqui do... Pra quando precisar, né? Não dá pra ficar parado, não. Vamos lá vasculhar. Boa, terminou aqui. Não dá pra fazer mais nenhum upgrade, porque acabou nossa verba. Espera trabalhar aqui. O que que a gente achou? Nada. Nossa. Porra, nada. Caramba, que merda. Vamos vir cá pra baixo. Vamos redirecionar eles. Talvez tenha algo no caminho, não sei. Vamos lá. Move aqui. Tem um personagem que tá cansado, né, coitado. Tem que botar ele pra descansar. Deixa eu ver como é que o vagão do trem tá. Lesão. Eu preciso de mais médicos, né? Igual Cuba. Eu acho que eu vou tirar esse soldado daqui, que ele já tá meio de alta, né? Precisa colocar alguém que tá com uma lesão grave. Não tem mais ninguém com lesão grave ali? Ih, não tem mais ninguém com lesão grave ali. Deixa eu ver. Vigor. Moral. Saúde. Tá todo mundo bem, né? Ah, tem essa mulher aqui. Precisa se recuperar também. Os caras que estão com a moral zoada não precisa de médico. Só precisa de ficar fora de missão, né? Eu vou ter que ir até a cidade ali. O trem de ouro. À medida que o seu trem se aproxima da estação, um grupo de soldados agitados em casacos de inverno acenam para você. Um homem alto com ombros largos se aproxima. Ele segura sua mão e sacode brevemente. Sou o capitão Alex Skorolev, do Exército Branco. Venha, major. Preparamos refeição para vocês. Venha por aqui para a catedral. Está parecendo uma emboscada. Skorolev e suas tropas guiam você pela cidade até a catedral. Os bancos são empurrados para o lado e uma grande mesa servindo chá, pão, mel e algumas fatias de carne assada cumprimenta você. Tem até doce sobremesa. Capitão Korolev, viemos aqui para ajudá-los a recuperar a reserva de ouro nacional e entregá-la em Novonikolaevsk. Nossa senhora, conforme fomos instruídos. Quando chegar a hora, capitão, tenho uma proposta para você que será benéfica para ambos os nossos lados. Então é esse o verdadeiro motivo de nos oferecer um banquete digno do Czar?
Korolev ri cordialmente com o cinismo exagerado de Langer e adota um tom mais suave e reconfortante em sua resposta. Não, meu amigo, não precisamos de papinho. Você precisa de passagem segura e informações. E nosso pessoal em Chulin precisa de armas e remédios, sem falar de alimentos. Um sorriso irônico aparece no rosto de Langer, enquanto ele avalia a abundância de alimentos disposta na mesa diante de vocês. Você está sugerindo que não cooperará se não os ajudarmos. Prometi passar informações sobre o trem de ouro e sou um homem de palavra, mas a verdade é que já é tarde demais para capturar o trem antes de novo Nikolevski. Então ele está perdido? Não tema, Major. Se você for para Chulin e encontrar o Capitão Belov, ele dará as informações que você precisa para tomar o trem. E enquanto estiver por lá, pode ajudar. Chulin precisa de mais recursos do que nós temos. Divida os seus ou colete mais. Não importa. Apenas dê ao nosso pessoal o que precisam para defender a cidade contra os vermelhos. Tomara que você não espere que roubemos do nosso próprio povo. Fique tranquilo. Nosso pessoal ajudará vocês. Eles passarão a vocês o que Chulin precisa. Os moradores, gente comum como nós, confiarão em você. Se fizer o que pedir, ajudaremos você. Prometo, então. Você levará os suprimentos para Chulin? Caraca, 200 munições de rifle, 10 kit médicos, 50 porções de alimento. Eu vou ajudar eles. Ele entregou um pedaço de papel com uma lista. Ok. Ótimo, seus legionários são determinados e de espírito forte. Eu acho que eu tenho isso. Eu acho que eu tenho munição suficiente pra... Ih, não tenho não. Eu não tenho porra nenhuma não. Eu vou ter que catar. Ok. Seus legionários são determinados e de espírito forte. Discutiremos os detalhes depois. Caramba, vamos lá. Seus soldados aproveitam o momento de paz, do chá. O pessoal ficou feliz aqui. Korolev dá um envelope selado contendo ordens para Ilari Belov, o capitão do exército branco e Chulin. Ele espera que vocês entreguem. Beleza. Agora temos uma missão com tempo. Ai. Temos uma missão com tempo agora. Caçador, sobrevivente. Vamos ver o que, que dá para fazer aqui com o grupo. Tira o pessoal que tá ferido. Eu acho que eu vou mandar... Sai você. Caçador, invasor. Sai você. Cadê sobrevivente, né? Eu preciso de sobrevivente pra ir ali em cima. Vamos enviar esses caras aqui pra eles irem ali pegar madeira pra gente. Beleza, não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Nossa, cara. Que droga, hein? Mandei os personagens à toa ali. Inteligência na mulher aqui pra melhorar o upgrade dela como médica. Tem um monte de personagem abalado aqui. Por que que eles são abalados, hein? Já já vai sair o abalado deles. Nesse grupo aqui eu não sei se vai conseguir chegar no lugar, não. Tô com zero erva, zero porva, zero madeira. Esse cara ficou sozinho aqui no grupo aqui, porque eu tirei os caras do grupo dele. Por enquanto eu não quero ter três grupos. Desfaz o esquadrão. Eu quero botar os personagens pra trabalhar no trem. Vasculha aqui. Vamos ver um negócio. Vagão de hospital. Esses caras tão foda, né? Sai daqui. Deixa eu ver quem é que tá mais ferido aqui. Não tem mais ninguém ferido. Não tem mais ninguém ferido. É só deixar o pessoal descansar agora. Eu poderia dar upgrade no trem, mas não tem nada. Não tenho ferro. Acho que o melhor upgrade do trem seria cama confortável, né? Aumenta a velocidade. É 100 de madeira, 200 de pano. Carai! Eu tenho 90 de pano apenas. Eu vou ter que fazer uma missão pra conseguir... A coisa necessária. Vamos reparar dura... Nossa, não tem recurso nenhum. Ah, meu Deus do céu. Vamos lá. Para o trem para os caras chegarem aqui.
Se não parar o trem, ferrou. Vamos vir aqui. Pegou bastante peixe. Tinha muito peixe. Eita, o cara ficou doente por causa da água fria. Aí é foda, né? Eu vou mandar eles de novo aqui. Deixa eu ver aqui nessa casa. Manda eles aqui na casa antes de voltar. Ah! Acordo conjugal. Odd se afasta do esquadrão e vai até uma moita perto da floresta para atender necessidades fisiológicas. Aquele raro momento de privacidade é interrompido por vozes à distância. Parece que um homem e uma mulher discutem com raiva. Odd sente curiosidade e decide se aproximar. A uma distância mais curta, o assunto da discussão fica óbvio. Um jovem com uniforme do exército branco está pressionando a mulher a cumprir a promessa de dormir com ele, como recompensa por ter roubado rações do exército para o casamento dela. Parece que a mulher mudou de ideia e se recusa a atender a exigência dele. Olha, ela prometeu? Ela prometeu? Ou não? Caralho, eu vou interferir. Ouça aqui, jovem. Ela disse não. Seu primeiro erro foi roubar de seus camaradas. Não cometa mais um erro. Considere-se sortudo por ter saído dessa inteiro. A julgar pela expressão do homem, a aparição inesperada do legionário o impactou. O soldado do exército branco afrouxou a mão que antes segurava a arma com força e a mulher relaxou o corpo. Parece que Odred é sempre a pessoa certa no lugar certo e na hora certa. Ok. Tá, eu salvei. E aí? Que merda, salvei a mulher. E aí, como é que fica? Deixa eu ver o que eu posso vender aqui. Sendo muito sincero, acho que eu vou vender umas duas metralhadoras aqui. Vou vender umas duas metralhadoras. Eu vou vender uns rifles aqui. Acho que eu vou vender um rifle só. Não, vender dois não, né, carai. Volta um, pronto. O inimigo não tinha dinheiro. Quer dizer, o inimigo. O NPC não tinha dinheiro, né? Munição de rifle, compra 100 aqui. Granadita, mina terrestre. Não tem muito o que comprar aqui. Pronto, comprei o que eu queria. O que eu precisava. Volta pra cá. Como não é... Eita! Major, os vigias avistaram um obstáculo. Eu vou parar o trem, não vou sair atropelando nada não. Eu tô sem recurso. Vai dar merda. Vai custar um... Vai demorar um tempinho aqui. Beleza. Vasculha aqui. Tomara que a gente não leve tiro de metralhadora, cara. Resolve essa merda aqui. Eita, vingativo. A obstrução era uma armadilha. Verificamos primeiro e encontramos uma granada. O trilho tá livre. Caramba, ganhamos granada e madeira. Ótimo. O Joseph ficou puto, né? Ganhou traço vingativo por causa da granada. Quem é que pode vir no bosque catar madeira? Eu acho que qualquer um, né? Ô, porra. Tem ninguém trabalhando de dia, não? Tem ninguém trabalhando aqui, não? Por que que o trem parou? Sem engenheiro na locomotiva? Que estranho. Vou colocar esse cara aqui que eu nunca usei. Vai lá, maluco. Tem um soldado doente que precisa se recuperar. Major, relatório. Não pegamos nenhum peixe. Droga. Caramba, nenhum peixe, cara. Tá de sacanagem, né? Nós precisamos de bastante madeira agora que a gente gastou a nossa, né? Eu vou mandar... Deixa eu ver... Eu vou criar um novo esquadrão só com brucutu pra mandar eles pra pegar madeira. Vai você... Não, esse cara tá se recuperando no hospital, mas ele tá full HP. Vai você... Vai você, granadeiro.
Vai você de metralhadora. Rapaz. Vai o Pavel também. Tem um pessoal que eu vou sair mandando mesmo. Vai lá. Um pessoal que só é forte mesmo. Eu vou mandar pra pegar as coisas que eu quero. O jogo fala que tem gente do esquadrão se recuperando, mas é mentira. Tá todo mundo full já. Esse cara é o quê? Esse cara é forma e destreza. GG. Esse cara doente aqui. 24 horas. Vamos colocar ele no vagão... No vagão... Eita! Um grito interrompe a verificação de rotina do trem. Major, há outro bloqueio à frente. O soldado tenta chegar até você, mas o grito alarmante dele faz com que os outros corressem para se preparar para um combate. Há morteiros mirando na ponte. Devemos parar? Um de seus soldados responde sarcasticamente, sem nem sair da cama. Já cansei disso. Se pararmos em cada bloqueio, é melhor irmos andando. Uma voz rouca chega até você. Não devíamos capturar o trem de ouro? Enquanto um de seus soldados prepara seu rifle, ele ri sarcasticamente. Por que se preocupar com uma ou duas granadas mais chegando? Eu não quero arriscar. Eu vou liberar a região. Vamos lá. O pessoal ficou meio chateado, né? Mas vamos lá, vamos fazer a missão. Você ordena que o motorista pare o trem. Seus soldados se levantam de suas camas com pouco entusiasmo. O som dos freios logo faz com que superem a fadiga. O prospecto da batalha não é algo a ser desprezado. Ok. Esses dois aqui eu não sei se eu mando na batalha, não. Deixa eu vou montar um grupo novo. A caminho do trem. Vamos montar um grupo novo de batalha aqui. Você. Sai você. Metralhadora, Antonin. Maluco, tu vem de sniper. Eu nem sei quem é você, mas vem de sniper. Putz, não, não vem de sniper, não. Vem de fuzileiro mesmo. Pronto. Precisamos de snipers. Snipers. Dominique. Dominique é um bom sniper. Mas Dominique, você está com os talentos que eu não quero. Eu vou tirar reconhecimento. Vou colocar Zona da Morte. Zona da Morte. Eu acho que tá bom. Não precisa de mais gente, não. Vamos lá. Ela só não tá... pistola Parabellum. Ótimo. Os rifles estão todos certos aqui. Pera aí, pera aí. 50, 30. Pronto, esse rifle dá mais dano. Vamos lá. Let's go. Cílem je zlikvidovat houfnice. Ale když si budeme pořád hlídat záda, nebudeme je moc přepadnout. Takže nejdřív zajistíme ty mosty. Pak obsadíme nádraží a teprve pak půjdeme na ty houfnice. I tak to bude krvavá záležitost. Pokračujte nesmírně opatrně a využijte terénu ve svůj prospěch. OK. Hned tam budu. Temos que tomar a região ao mesmo tempo que a gente... Už jdu. Ao mesmo tempo que a gente cuida pra não ser atacado, né? Rozkazy? Eu adoro o batedor, mas o fuzileiro tem umas habilidades que é muito útil. Tipo, pé ligeiro e pé silencioso. Postaram-se, Otto. São habilidades simplesmente muito superiores, né? Vamos vir aqui. Essa zona da morte... Ali naquela área ali que ele mira... Todo mundo que tá ali... Sofre de uma... De um dano muito maior. Olha... A primeira ponte já tá aqui. Será que eu deveria dar um tiro ali? Vou matar esse cara aqui. Dobře, tu tam.
Vidím nepriateľa. Ano, pane. Aqui não tem nenhum cover, só a árvore. Už jdu. A árvore é o único cover que tem. Zaujímám pozici. Vaše rozkazy. Tá, eu não acho que é uma má ideia a gente atacar. Už idem. Кажется, ano, pane. Я что-то видел. Скрием са. Eu queria meter um tiro ali na frente. Rozumiem. Predo mnou sa neschová. Presúvam sa. Vou correr. Rozumiem. Poslouchám. Vaše rozkazy. Čekám na rozkazy. Presúvam sa. Beleza, morreu. Ninguém perdeu vida. Už idem. Ninguém perdeu HP. Podar rozkazu. Zaujímam pozíciu. Už jdu. Hned tam budu. Som tu. Áno, pane. Opa. Rozkladám. Zona da morte ali, vamos ver. Vaše rozkazy, pane? Rozkladám. Eu quero muito testar a zona da morte. Maluco! Maluco! Vaše rozkazy! Presne tak, pane. Olha isso! Počúva, ako rozkážete, pane? Vyrážam. A zona da morte é igual a habilidade de metralhadora. Nepriateľ. Rozumiem. Igualzinha. Ukončí mi jeho trápenie. Só que ela tem um range maior e é sniper. Áno, pane. Tak a je to. Muito foda. Áno, pane. Aqui é um campo idem aberto, né? Lutar em campo aberto não é legal, não. Vidím, som na ceste. Rozumiem. Zaujímam pozíciu. Áno, pane. Som na ceste. Hľadám kryt. Vyrážam. Áno. Vamos fazer o seguinte. Peraí. Zaujímam pozíciu. Tuto pôjde. Hľadám kryt. Faz a zona da morte ali. Rozkladám. Metralhador aqui. Připraven, pane. Zaujímam pozici. Vou botar os caras aqui. Difícil, mano. Peraí, pra cá é melhor. Ano. Vamos lá. Vaše rozkazy. Ei, o cara tá errando. Ah lá. Pane, za domov a slovo. Baioneta. Boa. Ah, funciona. Pane. Virajam. Cara, que habilidade roubada. É melhor do que ficar fazendo recall. Aqui a gente vai ter que tomar cuidado pra não perder vida. Peraí, vem todo mundo pra cá. Positivo. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou atrair o cara. Ah, não. Eu vou meter a metralhadora tudo pra cá. Pode. E eu vou dar aquele tirão no maluco ali. Tudo pode. Passou. Eu acho que ele vai matar. Pane! Metralhadora vai pegar aqui. Criança.
Ano? A mulher não tá na... A mulher não tava em cover. Prepare! Mám ho na mušky. Jsem připravena! Por algum motivo essa mulher não tava em cover. Dobrá práce. Když jsou teď mosty zabezpečené, pojďme obsadit to nádraží. Stação de trem? Ano, ako rozkážete, pane. Pripravený. Jasná vec. A presúvam sa. Agora tem que tomar estação de trem. Se eu for pela frente, eu vou apanhar, não vou? Už idem. Vidím nepriateľa. Kto zdes? Hľadám kryt. Počúvam! Predo mnou sa neschodím. Som! Skriem sa. Já chega atirando já. Olha o cara trabalhando aqui no vento. Už idem. Áno. Kit médico. Presúvam sa. Kit médico não era o que eu precisava? Agora eu tô naquela dúvida. Rozumiem. Não sei se era kit médico, se era kit de primeiros socorros. Talvez seja primeiros socorros. Zaujímam pozíciu. Vidím nepriateľa. Zde. Počúvam. Áno, pane. Pane, hľadám kryt. Rozumiem. Ja pravieru. Mením pozíciu. Kto zde? A ty un cara me vendo ali? Pripravený. Rozumiem. Ty, stoj! Tu tebia i prichlopnem. Áno. Idú do krytu. Pripravený! Tuto pôjde. Pripravený. Rozkladám. Hľadám kryt. Pega aqui, desgraça. Eu não acredito nisso. Vaše rozkazy? Ako to mám urobiť? Pane? Pô, morreu. Vypadá to, že sme v suchu. Jsem připravena. Áno. Vaš, rozumiem. Som na ceste. Vyrážam. Nepriateľ. Kto zdes? Biegl sa. Tu tebe aj pochlopnem. Mata! Un tiro! Vidím nepřítele. Áno, pane. Tem um cara aqui em cima. Rozkaz, už idem. Hľadám kryt. Nepřítel spustil poplach. Rozkazu. Fizeram... Počúvam. Cara, o maluco foi lá pra cima. A, rozumiem. Não era o que eu queria, não. Už idem. O cara foi lá pra cima. Prejudicou o rolê inteiro. Presúvam sa. Mas a estação ferroviária vai ser nossa. Eu não quero apanhar aqui pra esses caras. Mením pozíciu. Pane? Kryjem sa. Připraven, pane. Presúvam sa. Nepriateľ. Už idem. Ja domov, ješ toto slyšel. Áno, pane. Mám ho na muške. Matei aqui. Eu nem sei se era um cara de metralhadora. Talvez fosse. Tuto pôjde. Rozumiem. Rozkladám. Zaujímame pozíciu. Vamos vir pra cá enquanto os caras estão se posicionando, eu vou atrair. Ó, ó. Mením pozíciu. Na área aqui. Áno, pane. Vpred! Patrite! Už idem! O cara me viu, vai soar o alarme de novo. Rozumiem! Boa, tomou. Nepřítel spustil poplach. Hľadám kryt. Vai tomar outro. Morreu. Postaram sa o to. Eu não sei se eu vou pra lá, se eu atraio os caras pra cá. Už vamos ver. Áno, pane. Eu vou catar loot aqui, na moral. Považujte to za hotové, pane. Áno, pane. Munição de metralhadora, acho que eu vou só pra lá, foda-se. Áno.
Počúva. Som na ceste. Pane? Rozumiem. Áno. Tak sa pozrieme, čo tam je. Postaram sa o to. Jasná vec. Presúvam sa. De ligar essa merda de alarme aqui. Postaram sa o to. Áno. Áno, pane. Počúvam. Pozriem sa. Už idem. Považujte to za hotové, pane. Rozumiem. Áno. Pozor. Máme hlášení, že v oblasti je odstřelovač. Když to půjde, sejměte ho. Tem um sniper ali. Pripravený. Áno. Acho que eu vou só matar ele com o meu. Rozumiem. Predo mnou sa neschováš. Nepriateľský ostreľovač je zlikvidovaný. O starosť menej. Pripraven. Mením pozíciu. Rozumím. Ano? Zaujímám pozici. Som tu. Hľadám kryt. Vidím nepriateľa. Musíme ty houfnice okamžite zničiť. Jestli začnou pálit, je po nás. Ok. Destruir os morteiros agora. Áno. Podľa rozkazu, vidím vozidlo. Ej, tem carro vindo ali. Už idem. Pripravený. Áno, pane. Kažecia, jaž toto videl. Počúvam. Predo mnou sa neschová. Presúvam sa! Mata aqui. Postaram se o to. Eu vou vazar desse lugar logo. Capturamos aqui. Hned tam budu. Eu pensei que fosse ter mais recurso pra pegar aqui. A gente pegou pouca coisa. Rozumím. Opa, metal. Mais metal. Metal é importante. Eu tenho que... Nossa, tem morteiro ali, cara. Podívam-se. Como é que se luta contra morteiro, cara? Tem que estar full cover, né? Postaram se o to. Vidím nepriateľa. Eu acho que não tem um jeito fácil de lutar contra morteiro. Vamos ver aqui. Vidím nepriateľa. Postaram se o to. Povídejte. Postaram se o to. Vaše rozkazy. Vidím nepriateľa. Nepriateľ. Postaram sa. Rápido. E o cara do morteiro não me vê não? Nepriateľ. Interessante. Tem uma patrulha bem ali. Čekám na rozkazy. Hned tam budu. Então o cara do morteiro não me vê ali. Rozumím. Vidím nepřítele. Eu posso tacar uma granada aqui. E vai matar todos os inimigos. Dá um tiro aqui, outro aqui. Pripravený. Hľadám kryt. Rozkazy? Měním pozici. Vaše rozkazy. Vamos lá, pausa. Pera aí. Vaše rozkazy, pane. Rozkladám. Monta a metralhadora, né? Assim que eu jogar a granada aqui, eu vou correr. É o que eu vou fazer. Pripravený. Eu vou ligar a zona da morte com esse cara aqui, ou eu só snipo aqui? Não tem nem como snipar ali na frente. Eu vou só ligar a zona da morte aqui. Tudo pode. Vamos lá. Estou na mesa. Ah, o cara me viu. O cara me viu. O cara me viu. Fudeu. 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 Já era. Já era, mano.
Já era, o cara me viu. Já era aqui. Rajo granat! Não tem o que fazer aqui, não. Ano. Jasná vec. Zaujímam pozíciu. Pripravený. Nepřítel spustil potlak. Nepriateľské dělostrelectvo je vyradené. Ne, to nejde. Ten se aqui vai tomar bombo, Antoni. Já era. Som tu! O Antoni vai morrer, não tem o que fazer. Som zranil! Ano. Mením pozíciu. Ano. Rozpostarám se o to! Jdu do krytu. Puta merda! Caralho, mataram a gente. Granada aqui. Pane, kryjem sa. Tak už to býva, pane. Som tu! Schovám se. Rozhodně ne. Vaše rozkazy! Mám ho na muži. Nevidím žiadny pohyb. Už jsem viděl horší. Levanta aqui. Rozumiem. Boa, levantej. Jsem připravena. Budeš žít. Připrav... Skryjem sa. Zaujímam pozíciu. Quase que eu perdi dois personagens aqui. Tak sa pozrieme, čo tam je. Tristeza total, cara. Tá os dois lacerados. Jasná vec. Hľadám kryt. Áno. Poslouchám. Už jdu. Áno. Zameriavam. Vaše rozkazy. Vynikající práce, vojáci. Ale neměli bychom tady prodlévat. Musíme chytit vlak se zlatem. Maluco. Ainda bem que temos o trem. Podle rozkazu. O trem de recuperação médica. Eu não vou nem gastar mais nada aqui. Que combate ferrado esse do final, cara. Eu fui visto porque eu comecei a armar o sniper do maluco aqui. Ia dar tudo certo o plano. Eu ia explodir tudo ali, ia morrer um ou outro. Ok, subiu de nível. Sobe de nível também. Quem mais? Esse aqui do nível 4. Antonin também. Beleza, todos os objetivos. Gastamos negócio aqui. Gastamos umas muniçãozinha. Aí é foda, né? Gastamos mais do que recuperamos. Mais um dia de vitória. Você consegue fazer a missão. Você é foda. O jogo gosta da gente. Vamos lá. Vagão médico. Todo mundo que tá lacerado. Vem você, pronto. Todo mundo que tá lacerado vai pro vagão médico. Não tem o que fazer, não. Vamos colocar alguém que tem mais habilidade médica aqui do que o velho. Essa menina aqui. No turno da noite. No turno da noite. Tira ela. Coloca ele. 80%. Ótimo. Não, peraí. Porra. Aí, agora sim. Não, a menina agora. Caralho. Peraí. Jogo troll. A noite é o velho. 80%. Pronto, agora sim. Agora sim. Vamos esperar os caras chegarem aqui pra gente poder ir embora, né? Antonin, pega a forma, Antonin. Isso vai te ajudar. Quem mais upou de nível? A mulher pegou... A mulher ganhou uma habilidade nova. Que habilidade foi essa que ela ganhou? Que eu não entendi. Cadê meus médicos? Que habilidade foi essa que ela ganhou? Habilidade nova. Uma passiva, aparentemente. Deixa eu ver aqui. Serve como excelente médico em missões graças ao seu extenso conhecimento prático. A habilidade de estabilização pode curar 30% da saúde máxima. Caramba, ela tem 50% de chance de não gastar kit médico quando cura. Isso é ótimo. Isso é simplesmente ótimo.
Ótimo. Beleza. Por isso que é bom maximizar os personagens, ó. Vamos lá. Madeira, 72 de madeira. Eu acho que o certo agora é só a gente voltar. Ou a gente desce aqui. Acho que é melhor a gente voltar. Sinceramente, aquela casa ali, aquela casa ali não é importante. Soldado curado saiu do vagão hospital. Deixa eu ver aqui. Tem mais ninguém aqui que precisa de cura, não. Ah, o doente precisa. Tem um cara doente aqui. Deixa eu ver aqui. Essa casa aqui. Quem é que tem? Ninguém tem o traço que eu preciso, né? Que era zelador e outra parada pra invadir a casa ali. Aí é complicado. Eu queria muito invadir aquela casa ali pra ver o que que tem. Esses caras estão voltando pra cá. Deixa eu vir aqui. Dorme, dorme. Eu não vou ter ninguém com traço que eu preciso pra ir ali na casa. Ah, esse maluco aqui, ó. Um vazou. Não acredito. Não acredito, cara. Não, peraí. Cabeça baixa. Isso aqui é coisa de médico. Eu não quero nem coisa de granada. Sai fora. Nem cura. Só tô levando ele como granadeiro porque o jogo mandou eu levar. Vamos botar mais um aleatório aqui. Essa mulher aqui. Vai lá. Vigia aquela casa ali e vê o que que tem. Vamos fazer o seguinte, para. Vagão de médico. Vocês... não tem ferro pra fazer recuperar. Precisa de pano. Maldição, maldição. Cure soldados doentes e feridos. Isso aqui é mais um espaço, né? Eu podia dar upgrade ali pra poder recuperar mais fácil. Vasculha a casa. Não tem, eu não tenho por que ficar parando o trem. Eu deveria estar vazando o mais rápido possível. Nada aqui. Havia roupa de campo. Pano. Caramba, hein? Pano pra cacete. Volta todo mundo aqui. Volta, não quero tomar tiro, não. Ah, mano. Atividade inimiga. O familiar e relaxante som da locomotiva avançando é repentinamente abafado pelo som de arma, gritos e estrondo de bala atingindo os vagões, e até mesmo os estrondos de uma granada explodindo. O rugido dos canhões diminuiu rapidamente conforme o trem avança, mas o dano causado pelo ataque permanece. Antonin... caralho! Caralho! Todo mundo perdeu vida pra caramba! Maluco! Olha essa merda, cara. Todo mundo perdeu um monte de vida por causa desse ataque aí. Eu tinha que descer pra floresta e catar as coisas, na moral, cara. Caralho, o ataque ferrou todo mundo. Inteligência, pelo amor de Deus, pra você cuidar dos outros. A doutora tá que tá cuidando dos outros ali, hein? Acho que eu não vou parar, não. Se eu parar, pode morrer gente aqui. Não vou pegar mais nada aqui. Ignorância completa, tchau. Ah, o caminho tá bloqueado, mano. Pelo amor de Deus. Vamos ter que parar o trem, não tem o que fazer. Agora aqui a gente vai ter que parar a porra do trem. Tá, vamos lá. Ali em cima, invasor e não sei o quê. Sai.
Eu vou enviar vocês. Eu vou enviar vocês lá pra cima. Alguém do esquadrão tá se recuperando ainda? Quem? Quem tá se recuperando ainda? Era o Antonin, filha da puta. Pegar lenha. Pegar lenha ou pegar comida no lago, hein? Pegar comida no lago é melhor. Vamos pegar o Drap, que é caçador. Ele vai ter... Cadê o Maximilian Drap? Putz, ele tá abalado. Aí é complicado, né? Eu vou levar ele mesmo assim. Se foda. Eu vou levar ele mesmo assim. Não tô nem aí. Vamos lá. Envia ele lá embaixo pra pegar coisa no lago. Eu vou tomar mais tiro, tenho certeza. Eu tenho certeza que eu vou tomar mais tiro desse filho da puta. Situação, lalala, vingativo, granada, tinha uma bomba no trilho. É sempre assim, né? Vamos lá, vasculha aqui. Quando a gente chegar na cidade aqui em Rababinsk... Olha esses nomes. Ah, esses nomes são maravilhosos. Tem um cara que não tá no vagão de médico. Pera aí. Sai, Antonin. Tem um cara que tá lesionado que precisa vir pra cá. Ué, não tá aqui por quê? Estranho, era pra ter um cara aqui. Beleza, paramos em... Pera aí, o que que terminou aqui? Por favor, ache alguma coisa. Ah lá, metal e combustível. Olha, volta, né? Volta todo mundo pro trem. Chegamos aqui na cidade. Um som estranho vem da floresta atrás do vilarejo. É uma canção entoada por ao menos 3 vozes. Você logo a reconhece como Red Slovene, uma canção cantada por desertores que desejam se unir à sua unidade, se juntar à sua unidade depois de serem forçados a lutar por seus inimigos. 3 vultos emergem da floresta com os braços erguidos. Os 3 vultos continuam com os braços para o alto até alcançarem você. Um deles, um homem magro e alto, como um poste, fala: Desertor. Olá, legionários. Fugimos da nossa unidade assim que soubemos que vocês estavam por perto. Seus soldados o cumprimentam com cordialidade. Há outros como nós em um acampamento com pouca defesa aqui perto. Queremos ir para casa, para longe dessa guerra idiota. Vai ajudá-los? Deter os desertores. Vamos prender eles. Não gosto disso. Precisamos ter certeza de que são eles. Prenda-os. Mas eles estão do nosso lado. Você dá ordem para que os levem. Eles são amarrados e levados para o trem, onde são colocados em cabines separadas. Pouco depois, seus interrogadores descobrem discrepância entre as histórias dos 3. Após uma persuasão nada sutil, um dos homens cede e revela que uma emboscada foi preparada ali perto. Rapaz... Será que seria uma boa fazer isso aqui? Vamos lá mostrar aos vermelhos que com quem a gente... Nossa, que com a gente não se brinca. Vamos lá. Você dá ordem para que... Pera aí. Seus soldados se animam com a ideia de surpreender os vermelhos com a emboscada que eles mesmos fizeram. Eles rapidamente montam um esquadrão. Você ameaça os falsos desertores, obrigando-os a guiar o caminho até a emboscada. Você faz com que andem na frente para parecer que eles conseguiram enganar você. Caramba! Eu tenho que montar um grupo para ir aqui. Olha, esses caras estão descansando, mas dá pra levar eles. Bom, a gente vai estar fazendo isso aqui só no próximo vídeo, galera. Se não fica muita missão por episódio, aí o negócio fica complicado, né? Obrigado por terem assistido. Esse foi Last Train Home. Nossa, olha o nome dessa porra. Barabinsk.
Próximo episódio a gente vai estar fazendo a missão de Barabinski, entregando o negócio que a gente... que a gente foi mandado pra entregar aqui. Fui!